Bebe, vamos. Saudações, galera do PVZ2! Eu sou o GW! No vídeo de hoje, nós jogaremos o evento do Ano Novo Lunar na versão internacional do game. Cá está ele. Desejamos a você prosperidade e fortuna. Jogue o evento Zou do Ano Lunar para experimentar novas fases e levar grandes recompensas. O evento Cronotemperado está ativo apenas por tempo limitado. São 15 fases, as recompensas moedas, pinhatas do evento, 25 pacotes da Banti. E se você concluir as 15 no total, você ganha 50 pacotes da Dragamontes, a planta do mês de março, né? O jogo já está antecipando aqui alguns pacotes, né, dessa planta para você, que comemora, né, o ano do dragão no joguinho, beleza? Não sei por que a Banti está aqui no banner, já que ela foi a planta do ano passado, eles deveriam ter atualizado isso, mas não fizeram. Enfim, nesse vídeo vou utilizar o jardim, tá? Lá é que a gente vai ver, né, quais plantas serão utilizadas ao longo de todas as fases. Eu vou explicar como eu pretendo fazer daqui a pouco. Hora de mandar salve! Olha aqui! João Reis! Salve pra você! Diogo Fischer! Maurique Renan! E um quarto e último salve para o Ted012! Obrigado, meus amigos! Tudo de bom! É nóis! Tamo junto! Vamos lá começar então. Esse evento vai acabar em 12 dias, né? Ok. Aí eu tenho que passar a câmera ali pra cima, né? Ele já facilita pra mim depois. Feliz ou do ano lunar, pessoal! Eu tenho uma pequena surpresa invadindo a sua festa! Muá! Santa Ervilha, de onde você saiu? Feliz medo novo, suas ervas insolentes! Sobreviva a debandada do Zou do Ano Lunar. Ok. Esse evento aqui não tem uns zumbis muito impactantes não, né? É tudo muito básico. Eu estou na minha conta principal, tá? Então as plantas antigas estão bem upadas e as mais recentes, tudo em nível baixo. Eu vou fazer o seguinte, vou escolher 3 plantas por fase. As 2 primeiras que aparecerem aqui no jardim eu vou usar, desde que eu não tenha usado ainda. E a terceira eu vou escolher a próxima planta de uso instantâneo que eu ainda não utilizei, né? Porque as plantas de uso instantâneo não aparecem aqui no jardim, então para elas não ficarem de fora, eu vou fazer dessa forma. E antes que você me pergunte por que eu tenho 2.318 brutos, isso aqui foi um bug que aconteceu na minha conta há muitos anos atrás, e eu não reponho isso, então acabou ficando ali, tá? Então bora ver o que vai sair na primeira fase. Primeira planta, se sair calêndula eu vou trocar, tá? Pedra espinho, segunda planta. Atordalha, e aí a terceira, o que vier, eu vou pegar uma planta de instantâneo que vier depois. Macabra Dâmia. Beleza. Vamos lá, então, preparar o deck. De volta estou, galera. Então, peguei a Pedra Espinho e a Atordalha. Aqui está a Macabra Dâmia. A próxima planta de uso instantâneo depois da Macabra Dâmia, pelo que eu estou olhando aqui, é a nossa queridíssima Noturnarina, né? Noturnarina não aparece lá no jardim. Então, eu vou usar essas 3 plantas para passar dessa fase. O resto é só para completar o deck. Vambora. Não vou levar a produção de sóis. Tinha até que anotar isso daqui. Depois eu anoto. Eu vou ter que matar os zumbis com a pedra espinho. Pô, as covas vão ficar ali, né? Não vou conseguir destruir. A não ser que eu use um adubo, mas o zumbi tá trazendo adubo, tá, né? Tá, então... Então já tá bom. A pedra espinho é bem forte. Olha que maravilha, tá matando os zumbis básicos com facilidade. A minha tá no nível 6. Só zumbi básico, vai morrer tudo.
Facilidade. Cabeça de cone, será que mata? Mata. Tá bem forte, nível 6. Ó, barriga de ferro. Barriga de ferro vai passar, hein? Acabou passando. Não destruiu a cova. Resistência elevada. Ali é zumbi normal. Outro barriga de ferro aqui. Foi uma pena, eu não vou conseguir destruir as covas ali pelo visto. Mais um barriga de ferro aqui. Beleza, outro. Será que agora destrói? Maravilha. Foram dois adubos ali pra destruir. Agora eu fiquei sem nenhum. Até um adubo no meio. Show. Tá, eu vou ter que puxar esse cara, infelizmente. Pode ir colocando mais espinho aí também, né? O que eu tô esperando? E agora eu vou ter que... Vou ter que dar uma segurada aqui, ó. Ah, é, a Tordalha faz isso. Eu já tinha até esquecido que a Tordalha joga pra direita. Aí você pode passar dessa fase aí só com pedra e espinho. Nem usei a coitada da Noturnarina. As covas aqui atrapalharam bastante, né? Aí, usa de novo. Aí, pronto. Então, está lá a fase número 1. Bora para 2. Ok, tem mais um diálogo. Isso é um pássaro? É um avião? Os sensores indicam que é uma nova planta, chamada Dragamontis. Acho que o jogo está virando pra gente. Tá bom. Os diálogos aqui são bem pobrinhos, né? Bem fraquinhos. Tá, vamos lá no jardim de novo. Pegar mais 3 plantas. Primeira. Tá, a calêndula a gente tira, né? Tem como usar calêndula. Lança seiva. A segunda, feijão laser. E a terceira, a bits para ervilha. Então vai ser a planta de uso instantâneo que vem depois. Muito bem, já estou aqui. Peguei o lança seiva, o feijão laser. E aí a bits para ervilha se encontra neste local. A próxima planta de uso instantâneo é a pimenta, né? Então vou usar essas 3 para passar dessa fase. Vambora. Tá, eu vou ignorar as Dragamontes ali, né? Você que vai jogar esse evento, use a Dama da Noite e aproveite a Dragamontes, tá? Eu não vou utilizar porque a gente tá fazendo aqui pelo desafio e tudo mais. Mas eu vou deixar essas aí no campo para que elas já causem dano. Ok. Se você não viu, eu já fiz teste com a Dragamontes, tá? Recomendo que você assista ao primeiro vídeo. Vou deixar o link aqui nos cards. Lá a gente levou a Dragamontes pra arena, pra PP, pras fases da aventura. E aí depois no futuro eu pretendo fazer vídeo de tabela com essa planta também. Eu queria colocar a... Qual é a lança seiva então? Só pra não falar que eu não usei. Coloca isso aqui. Tem que colocar um outro feijão nessa fileira. Aí agora já tá... Já tá suave, tá cheio de adubo. É por isso que eu achei esquisito eles terem colocado a Dragamontes como a planta de março, né? Porque o ano lunar, ele é em fevereiro. Tanto que o evento já tá até acontecendo. Era pra Dragamonte ser a planta desse mês e não do outro mês. Aí usa pimenta aqui, ó. Adianta recarga. Falta o faraó. Põe o adubo na lança seiva só pra constar. Prontinho aí, ó. Agora a gente finaliza aqui na Dragamonte, nem fez nada. Show! Então essa foi a segunda fase. Próxima...
Ok, dessa vez não tem diálogo. Tá vendo? O evento é bem simplesinho. Voltaram ali com as dragamontes. Bora escolher mais três plantas. A primeira eu tenho que trocar. Pera aí. Perjudica. Boca de dragão gelado e... Roberta, tá. Beleza, pessoal. Então, prejudica a boca de dragão gelado. Aqui está esmagador. A próxima de uso instantâneo que temos seria a pimenta. A gente já usou na fase anterior. Então, seguindo é a imitadora, né? Vou usar a imitadora aqui na boca de dragão gelado mesmo. Poderia pegar na prejudica, né? Mas, enfim, a prejudica nesse nível ela já tem uma recarga bem baixa. Acho que nem vai ter necessidade, não. Vão ter aí esses sóizinhos inocentes. Acho que eu vou colocar aqui nessa posição. Três hordas. Lotado de fungo ali no lado direito. Um pouco de dragão gelado na minha conta no nível 9. Eu tô achando que eu nem vou usar a prejudica aqui, não. Se bem que vai ter adubo. Aí eu posso, de repente, usar o adubo. Deixa eu se livrar desse explorador aqui. Nossa, paraquedista, velho. Taca o paraquedista no meio do campo. Um pouco de dragão gelado meio lerdinho pra começar a atirar, né? O zumbi da pata chegando aí, fiota. Não vai fazer nada com ele? Ah, matou. Segunda horda. Não lembro se tinha devorador nessa fase. Faz isso aqui então, ó. Pega em todo mundo. Vou usar de novo. Aí. Show. E agora, a última horda. Eu nem vou tacar aqui, não. Pô, velho. Ah, mas aí você tá de sacanagem, mano. Na moral, nossa, o que é isso, velho? O cara tá passando aqui, ó. Esses paraquedistas aí caindo em posições mó aleatórias. Ali matou. É. Resolveu. Agora aqui eu tenho que esperar pra... Ah, não. Tem um adubo. É mesmo assim, não adiantou nada. Eu tenho que esperar pacientemente os zumbis ali... Do Camilo, com skin de ano lunar, avançarem. Legal que o efeito de resfriamento pega em todo mundo, né? O Camilo inteiro. Show. Agora falta o último. Vai, filhão. Show. Maravilha. Então está finalizada a fase 3. Depois eu resgato. Próxima. Não deixe zumbis pisarem nas flores. Básico, cone e zumbinho. Meu Deus. Tá, então agora vamos tirar aqui essas de cima. Podia usar ali do lado, né? Mas vamos fazer desse jeito mesmo. Veio a calêndula. Então a primeira planta. A tordalha a gente já usou. Floramar. Noz comum. E calêndula não dá pra usar. Feijão mola. Tá, o feijão mola vai ser a planta de uso instantâneo que vem depois. Sexta tentativa. Em algum momento desse vídeo eu vou deixar os melhores momentos. Que eu literalmente chorei de rir. Da tragédia que é usar a Floramar. Põe mais uma noz aqui. Nossa, o zumbinho, né? Que já tinha chegado ali. Nossa, velho. Ah, que? Não, velho. Não, Floramar muito ruim. Cruz, credo. Olha lá o recuo. Olha o recuo espetacular que a Floramar deu nesse zumbi. Já vai pisar. Vai, Fiat. Meu Deus. Por que ela tem que... Ela tem que dançar antes de atirar, velho?
A planta de uso instantâneo que vem depois do feijão mola é o pêssego, tá? Por isso que eu coloquei o pêssego ali. Mesmo não tendo robô, né? O desafio é fazer assim, então deixa assim. Nossa, mas que negócio complicado, tá? Meu Deus. Por que que não podia ter caído alguma outra planta? Vou ficar aqui 100 anos pra conseguir matar esse daqui com a Florama. Demora demais. Tá vindo um zumbi aqui. Será que segura? Põe esse aqui pra baixo. Ali vai matar, eu acho. Lá em cima eu vou ter que colocar outra noz. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Sabe o que que eu vou fazer? Vai a dor. Nossa, meu Deus. Cara, que loucura. Eu tinha que colocar o adubo na... Vai, noz. Colocar o adubo na noz ali. Pra ver se tancava por um tempo. Porque se for depender da Flora Amar, lá em cima tem uma galera. Uma galera. Mira a nós ali como se fosse nada. Põe esse outro adubo aqui pra ir segurando. Tá vendo? É melhor colocar o adubo na noz do que na bendita da Flora Amar. Aí, agora sim foi. Meu Deus. Põe isso aqui. Ainda tem um cone e um zumbi básico. Matou. Barbaridade. Cruz credo. Ah, mantenha vivas as plantas em perigo. Zumbi do piano, cabeça de balde. Que venha uma coisa melhor agora, pelo amor de Deus. Não quero mais Flora Amar. Ah, se sair uma planta... Por exemplo, caso saia feijão mola aqui nas duas primeiras, eu mantenho, né? Porque ele foi só parâmetro de referência, eu não utilizei, tá? Então vamos ver. Alfaiceberg. Nós, obstáculo primitiva. Ah, mas aqui ferrou. Como é que eu vou matar? Mora elétrica. Tá, eu vou ver lá o que é a planta de instantâneo que vem depois da mora elétrica. É, galera, ó. Alfaiceberg é a noz. Depois da mora elétrica, a planta de instantâneo é a cenoura do poder. Vai ser ela que a gente vai usar. Tem a Banshee ali no campo, né? A Banshee pode ser útil pra matar os zumbis, causar dano. Vou ter que usar ela, né? Tem só adoidado. Então eu vou encher isso daqui de... Na verdade eu vou esperar um pouco. Já nosso obstáculo primitivo tem uma recarga boa. Só vai demorar um pouco, né? Aí tá cheio de adubo. Tá recuando ali bem. Eu acho que nem vai ser necessário... Talvez com o pianista, né? E a Banshee aqui vai conseguir se defender. Ó, lá vem o pianista. Mas aí aqui tem adubo, né? Nem adianta muita coisa isso. Tanca aqui. Vai, Banshee. Bate de novo. Obrigado. Cabeça de balde.
Tá, tem que ficar olhando pra ver se já liberou o choque do trovão aqui. Vai. Segunda horda. Por enquanto não perdi nenhuma planta. Não tem necessidade de usar a cenoura do poder, não. Depois deve ter a grama tigre também, né? Essa noz aí ajudou bastante. Ó. Joga ali. Aí usa aqui. Ali em cima. Nem tem por que usar, né? Aí. Taca rápido. E lá vem a última horda. Aqui eu vou fazer isso. Talvez até mate ali, mas... mato. Mais dois pianistas. Agora põe um adubo aqui. Outro adubo aqui. Vai bater de novo. Show. Que bom que a Banti estava no campo, hein? Voltou o Dave. Nossa, essa aí é casca grossa. Esses zumbis são uma troça. Afirmativo, usuário Dave. Falou bem. Espera, é isso que eu queria. Um taco de biscoito. Vamos lá, número 6. Tá. Não tem nada no gramado. Agora tem Doninha ou Star. Vamos ver o que, que vai sair. Ok, agora a fileira aqui de baixo, né? Vamos retirar aqui. E ver o que que vem. Flor merengue, ótimo. Calêndula, vamos tirar. Batata doce. E a planta de uso instantâneo. Boca de dragão gelado. Beleza, pessoal. Bom, a planta de uso instantâneo que vem depois da boca de dragão gelado aqui. A violeta encolhedora tem como colocar adubo, né? Então, ela deve aparecer no jardim. Sombra gumelo também. O gaiz também deve ser o broto dourado, né? Overose também tem como. Então, vambora. Essa daqui vai ser suavidade, né? Ainda bem, porque tem zumbis bem problemáticos. Põe ali a batata doce. Minha flor merengue tá nível 15. Ih, ó. Nem vi que tinha galinha nessa fase. Enxame de inseto boss. É. Tá um pouquinho perigosa essa fase, hein? Volta o broto dourado. Faraó ali. Muito bem. Tá o All-Star. Tá, matou a batata doce. Tá de boa. Usa isso aqui. Pode acelerar o tempo. Nossa, eu dei muita sorte com, com as plantas que vieram aqui, hein? Tá. Ou está. Tá, perdi as batatas doces, mas tem problema. E aí? Taca isso aqui. Ali juntou. Aqui em cima. E agora o balde. Nice. Próxima fase então, vambora. Dei sorte nessa fase 7 aí.
Será que vai ter robô nessa fase? Não. Básico, cone e balde. Uma abelha está pré-determinada. Tá, eu já anotei ali para não esquecer. Então agora, arranca essa flora amarga aí, pelo amor de Deus. Primeira planta, pimenta puta. Tira isso daqui. Pimenta fantasma. E a terceira. Tá, o que vier depois do repolho boxeador. Ok, depois do repolho boxeador, a próxima planta de uso instantâneo é o lírio fertilizante. Então vamos usar ele. Partiu. Seria legal se fosse a pimenta, imagina. Pimenta puta, pimenta fantasma e a pimenta. É, eu acho que eu vou colocar aqui nesse meio, hein. Pô, mas o jogo já mandou 3 zumbis. A pimenta puta, ela tem uma recarga elevada. Mas eu vou conseguir uns adubos ali. Tem que acabar essa gravação o mais rápido possível, porque já ouço trovões. Eu ainda tô na metade do evento. Tá, o lírio fertilizante já tá quase pronto. Vai ser melhor ainda. Aí. Ó. Matou tudo. Na tranquilidade. Usa aí a pimenta fantasma. É. Engraçado que o lírio deu certinho aqui pra essa fase, né? Os quadrados de poder ali no campo. Ainda ficou um balde vivo lá em cima. E vai morrer na pimenta fantasma. Acabou a fase 7. Próxima. Tem que comprar mais combustível. Número 8. Tá, as plantas vieram conversar. O zumbão está ficando mais forte a cada ano. A sorte está do nosso lado. A gente consegue. A minha sinfonia da morte está só começando. Eu sei do que essa festa precisa. Karaokê. Sobreviva sem plantar nas colônias de fungos do Dave. Zumbis das geladuras. A nós quer dançar, né? É. Saiu o lírio ali. Então vamos escolher mais plantas. Agora tira aqui. Vamos lá. Primeira. Flor coração. A segunda é a calêndula. Já tira. Poinsettia. E a terceira é o que vier depois da banti. Então vamos de arantina. Ih, galera. Eu tô ficando preocupado, hein? Tá, já tá trovejando. Ainda tô na metade do evento. Vai lá, Flor Coração. Capricha. Flor Coração, até que no nível 7 ela tem um custo mais baixo. Eu devia ter colocado Arantino nível 3. Não coloquei. Já tem adubo? Não. O caçador vai congelar ali, mas pra isso tem uma bang 7. Só que eu tô sem adubo. Nossa, como é que eu vou matar a doninha, véi? Nossa, vai. Meu Deus. Vai. Aqui, fiota. Tá em cima de você. Tá. Eu acho que veio uma doninha só. Ah, eu vou guardar aqueles sóis ali, porque a Bang 7 mata a criatura, né? Se bem que eu vou fazer isso aqui. Já tem recurso em abundância. Última horda. Nossa, olha onde que a Banti ficou. Em cima dos fungos. Ó, faz isso aqui correndo. Que vai ficar pronto. Aí, ó. Nossa, a Bang 7 foi perfeita pra essa fase aqui, hein? O destino estava ao meu lado. Aí põe a Arantina nessa fileira.
Não matou todo mundo. É, agora matou. Perfeito. Passamos da fase 8. Número 9. Agora tem o devorador zumbis da cidade perdida. E a grama tigre está pré-determinada. Tira aqui de baixo. É, vamos ver aqui as plantas que virão. Dispara ervilha primitiva. Ali veio a calêndula, tem que trocar. Cebafão. Então dispara ervilha primitiva, cebafão e o que vier depois da morteira. Tá, pelo que eu vi aqui, depois da morteira, que eu não consigo usar adubo, broto dourado já foi, vai ser a bomba romã, né? Que bom, porque a dispara ervilha primitiva ia sofrer ali pro zumbi da pá, né? Então vamos ver. Nossa, pouquíssimos sóis. Tá, vai ter que quebrar ali, rápido. Se fosse no PVZ chinês, a mina no nível 5 já tinha destruído todas as covas. Tá. Tá vindo gente em várias fileiras. Agora uma aqui, o tempo já tá acelerado. Falta destruir as covas de sóis. Nossa, apareceu mais cova, meu Deus. Tá, agora eu vou apelar pra bomba romã, né? Aí, ó. A bomba romã ali. A minha já tá nível 9, a bomba romã, inclusive, já tava perto do domínio. Pô, eu acabei esquecendo disso, né? Podia ter aproveitado a... A PP da bomba romã que teve aí esse ano pra colocá-la no domínio. Esqueci completamente. Esse bafão nem usei. Porque não tem necessidade. Mais covas. Tá. Usa aqui agora. Põe esse bafão aqui embaixo, que daí causa dano de veneno ali naqueles caras. Matou, parabéns. Agora aqui vou usar de novo a bomba romã. Nossa, um monte de coven. Cobaiada doida. Pra disparar ervilha, isso aqui foi bem complicado. Mas felizmente a bomba romã ajudou. Devorador. E as covas foram ficando tudo pelo caminho. Nossa, espera que eu tenho que usar uma aqui. Uso o cebafão pra tancar o devorador. Tem adubo. Tá, agora eu vou esperar ali a recarga e usar na bomba romã que já vai segurar todo mundo. Não, matou o devorador. Facilmente. Show. Fase número 10. Dragamontes em perigo. Velho Oeste e geladuras. Será que a grama tigre vai sair em algum momento? Tira aqui. Primeira planta. A noz a gente já usou. Parararam, calêndula não serve. Marga atordoantes. A segunda é a abóbora e a terceira coverosa. Então, marga atordoantes, abóbora e coverosa. Nossa, aqui a gente foi longe, hein, ó. O broto já foi, a bomba romã já foi. Essas aqui nenhuma são de uso instantâneo. As mentas estão bloqueadas. Aí vem cá pra baixo. É, de uso instantâneo aqui, a próxima é a salsola, né? Salsola. Aí. Será que vai ter planta de uso instantâneo até o final? Teve nenhuma fase com planta pré-determinada, nem nada. Como sempre, muito repetitivo. Nossa, tem 1025 sóis. Então aqui vai dar pra rir e chorar. Vou até colocar a abóbora ali na Dragamontes. Pra não correr risco. Tempestade de areia.
Ok. Mais zumbinho e galinha. Tá. Isso aí é uma planta que lida bem com galinha. Tá, agora vamos usar a salsola um pouquinho, né? Senão acaba aqui. Eu não usei a salsola. 25 sóis. Olha só. Quantidade de galinha. Essa fase aqui nós vamos passar ela com máxima suavidade. Tordoou o devorador lá. Olha que perigo, hein? Ele joga o zumbinho em cima da planta ali que não pode morrer. Então você fica esperto aí. Se você tiver a abóbora, coloca aqui, tá? Pra garantir. Ou então alguma outra trepadeira, né? Pra manter vivo. Acabou? Ah, tem uma fala agora. Todo mundo lutava com zumbis. Grama tigre estava que nem um relâmpago. Ué, cadê a grama tigre? Não vi não, ué. E Banti assustava pra valer. Ué, também não vi Banti não, ué. Que é isso? Ah, puxa. Como é que continua? Tadinha da nossa. E eu não vi Banti nenhuma no campo. Tá. Agora tem o All Star, né? O All Star chuta esse zumbinho super fã de Ano Lunar, não chuta? Ah, o que, que eu coloquei aqui na coisa? Agora é hora de tirar essas aqui, né? Mas vamos ver. Tira a calêndula. Veio o tomate, trevadeira para desgosto do Arthur e espinho guiado. Tá. Tá, depois do espinho guiado aqui, acho que é a fura-couve, né? Todas essas aqui não são de uso instantâneo. Então completa com qualquer coisa e vamos. As plantas que fazem sol não estão caindo, né? 475. Tá meio perigoso isso daqui, porque o tomate é uma planta bem cara. Tempestade de areia. Trevadeira nível 7. Tá, será que mata daquele jeito ali? Põe aqui um tomate. Ai, esqueci do All Star, velho. Pô, mas isso aqui com All Star vai ser difícil demais. Como é que vai segurar? Não vai segurar. Meu tomate nível 8, mesmo verde, ele tá bem forte. Tá, aí o zumbi se mata, né? Nossa. Errou. Não matou. Tá, eu devia ter... Sabe o que eu devia estar fazendo? Que eu não tô de burrice. Eu devia estar arrancando quando o All Star for destruir. Arrancar, né? Tipo aqui, por exemplo, ó. Poderia arrancar ali. Vai, trevadeira, aguenta firme. Ué, aqui já resolveu. Ah, não vai dar tempo. Oh, Deus. Aí faz isso aqui, ó. Não matou ali, infelizmente. Tira esse tomate dali. Que eu acho que não vai segurar. Pera aí, vamos ver se assim vai. Eu tinha que ter arrancado. Que daí eu ia ganhar sóis. Não ia ter perda total, né? Aqui agora já resolveu. Aí, maravilha. Usando a trevadeira deu pra passar sem perder carrinho. Faltam 4 fases. Vamos ver o que a 12 nos reserva. Nossa, essa fase aqui aparece em quase todo evento, né? Essas alfacebergs congeladas. Vou tirar aqui agora. Vamos ver o que vai aparecer. Ah, finalmente apareceu o girassol. Agora que eu lembrei que a alfaceberg já saiu, né? Então troca. Calêndula não quero. Roberta. Roberta ainda não usei. Então, vamos ver agora.
Olha só que peculiar, meu povo. A planta de instantâneo depois do solar gomelo é aqui, pelas minhas contas, a furacouve a gente acabou de usar, então é a batata quente. Vai ser ótimo aí. Tem vários blocos de gelo. A batata quente vai ser útil. Só que eu vou ter que matar todo mundo com a Roberta. E nada mais. Na verdade, a batata quente causa dano também, né? Pô, justo agora que. Sacanagem isso, tá? Justo agora que eu consegui uma produção de sóis, o jogo faz um negócio desse. Vou usar isso aqui. A quantidade de bloco de gelo que o cara já colocou. Ah, mas esses blocos de gelo aí também não tem tanta importância. Pode deixar isso aí. E eu que não vou descongelar zumbim para me dar mais trabalho depois. Aqui já não dá para ativar mais. O girassol nem tem tanta função. Tá aqui, ó. Ah, matou lá. Beleza. Nossa, que poder. Tem dois adubos. Põe de novo. Vou passar só com adubo na esmagadora. Aí põe aqui. Mais um. Assim que eu gosto. Aí, acabou a fase. Agora vai descongelar todos os zumbinhos. Ótimo. Antepenúltima fase. Mantenha vivas as plantas em perigo e sobreviva sem plantar nas colônias de fungos do Dave. Agora tem bobo da corte. O jogo pré-determinou a flor meteórica. Tira aqui essas três. Vamos ver o que que sai. Goialava, infinós e tronco flamejante. A próxima planta aqui na sequência do tronco de uso instantâneo é o quadranabo. Então vou usar ele nessa fase, tá? Segunda tentativa. Infelizmente deu ruim porque parou de cair sol do céu, né? Aí ferrou o rolê. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu colocar a goialava aqui no fundo. Daí eu ativo o efeito ali, acho que tende a dar bom. Esse zumbi eu vou ter que matar assim. Ah, ainda tá bom que a minha zumbi só já tá no nível bem elevado. Aí ela consegue fazer um baita de um estrago ali. Ó. Matando tudo. Segunda horda. No meio não passa ninguém mais, hein? Usa aqui de novo. Maneiro, hein? Nunca usei a goialava desse jeito aqui que eu tô usando nessa fase. Aí, põe isso aqui. Agora eu vou colocar um devorador. Mas eu posso usar a própria goialava aqui também. E ali em cima tá lotado de gente. Aí, põe aqui embaixo. Fiquei sem sóis, mas eu tenho adubo. Show. Aí, ó. Foi legal. Bem interessante. Penúltima fase. Olha, dois quebrados no campo. Tá, vamos lá fazer aqui a penúltima troca, né? Saiu a mabelha, a pirajudica já usei. Então troca. Nossa, boa sorte aí pra vocês. Não era pra ter regado. Vitória Régia. Como é que eu vou fazer com a Vitória Régia, velho? Eu vou ter que trocar. Ainda não chegaram as poças de água. Incendiária e a batata mina. Próxima planta de uso instantâneo depois da batata mina é o come cova, né? Tem algumas covas ali. Acho que até vai ser útil.
Só pra mostrar, a Vitória Regia tá bloqueada, então nem vou utilizar. Plantas desse estilo aí, eu nem vou pegar, porque, né? Uma coisa é eu pegar o pêssego e não ter uso pra ele, mas dá pra pegar. Agora, outra coisa pior é eu utilizar uma planta que tá bloqueada. Nossa, só planta escandalosa, hein? A incendiária e a abelha, meu Deus. Boa sorte para vocês. Pode usar o Kamikova aqui para explodir, né? Olha lá. Tá. Aí. Agora aqui na frente vamos colocar a Mabilha. Vou usar o adubo na Mabilha. Que daí vai fincar ali em todo mundo, vai causar mais dano, matar mais rápido. Aí, põe isso aqui agora. Falta ali. Só que agora eu fiquei sem adubo, hein? Putz. A sorte que as abelhas da Mabelha vão para outras fileiras, né? Porque senão. Tá vendo como que a incendiária tem dificuldade para destruir cova? Até agora não conseguiu destruir aquela cova ali. Vai, Mabelha. Isso. Acabou, galera. Vamos para a última. Última fase. Tem mais dragamontes no campo. Agora tem zumbis de vários mundos. O jogo quer que você use as plantas sombrias ali, incluindo a própria dragamontes. Bora ver quais serão as últimas plantas que eu utilizarei aqui. O imã gomelo. A esmagadora como referência já saiu. Nosclete. No campo só tinha dragamontes, né? Tá, acho que eu já saiu a esmagadora nesse terceiro vaso. Então eu vou substituir. Calêndula não interessa. Olha, broto de feijão. Tá, vamos ver se vai ter um deck digno aqui. Bom, pessoal, já tô aqui na minha quarta tentativa. A planta depois do broto de feijão é o broto boom, né? De uso instantâneo. Cara, por que que tinha que cair essa combinação justo na última fase? Eu tô morrendo de calor. Tá com risco de chover e as plantas que o jogo me manda usar. Imã e Nosclete. A única planta que causa dano nisso daqui é o broto boom, que tem uma recarga do tamanho do mundo. Meu nível de paciência realmente não está dos maiores. Aqui nas laterais não consegue fazer nada, entendeu? Tá vendo? O certo é que o ideal é você acumular os zumbis. Só que vem essa mulher do guarda-sol aí, ó. Ela acaba fazendo isso daí, ferrando com a sua vida. Eu vou usar o adubo no para acelerar a recarga do broto boom. Ali. Lá em cima não dá para se fazer nada. Tem que esperar. Vou esperar o broto boom ficar pronto ali por conta própria para eu matar aquele monte de zumbis do Camilo. Se bem que agora eu aproveito e já explodo uma galera. Ótimo. Já pega até naquele bruxo. Tá, eu vou segurar esse aqui. Não vai matar aqui pelo visto. Tá, repõe, não tem problema. Show. Consegui recursos. Eu vou usar aqui de novo, eu acho. Tanque esse cara aqui, que a última coisa que pode acontecer é eu perder aquilo ali.
Mais um adubo. Aqui também vou usar. Chegou na última horda. Só tem um problema. Os adubos se foram. Não posso usar Dragamontes aqui. Tanca você. Quantidade de zumbi que tem aqui. Tá, não matou todas as zumbis do guarda-sol. O problema é que o bruxo acabou transformando ali a planta, né? Isso não podia ter acontecido. Bom, eu vou acelerar aqui o tempo agora pra esperar o Brotoboom ficar pronto. Eu vou ter que usar naquele bruxo ali de cima. Aqui tem essas porcarias desses fungos que não me deixam plantar ali. Olha lá, a Dragamontes não consegue causar dano em nada ali por causa da zumbi do guarda-sol que ficou no fundo. Vai, Brotoboom! Aí. Agora abriu espaço ali. Só que é um tiro só por fileira, né? Segura isso aqui. Tá, o devorador começou a andar. Vou esperar andar mais um pouquinho. Daí eu coloco isso daqui. É, não foi muito bem do jeito que eu gostaria. Mas enfim. Tá, já pode arrancar esse imã. Sem sóis. O problema é que eu vou ter que usar aqui um montão de Brotoboom pra conseguir explodir esse devorador. Agora vai demorar um século até eu conseguir acabar com ele. Tá, eu vou dar uma acelerada aqui no tempo. Nossa, vai demorar demais. Meu Deus, vou acelerar o tempo, pessoal. Finalmente! Pronto! Vocês podem ter salvado a festa, mas eu vou botar tudo abaixo no ano que vem! Parece que a sua festa de morto-vivo está sem vida! Entendi! Morto-vivo, sem vida... Quem desligou a máquina de karaokê? Era a minha vez agora! Ai, ai. Tá, então. Pegar aqui as peças da Dragamontes. As peças da Banshee. Tem aqui moedas. E as pinhatas do evento. Bora ver o que vai vir. 5 da Grama Tigre, 10 da Pimentinha, 5 da Dragamontes, 5 do Broto Gelado e 5 da Gela Ervilha. Só isso. Então, pessoal, este foi o Zou do Ano Lunar 2024. Ah, bem, bem simplesinho, né? Maioria seguindo aí o padrão dos eventos aqui da versão internacional. O que você achou? Gostou? Esperava mais? Comente aqui que eu quero saber. Vou ficando por aqui. Um abraço. Deixa o like se gostou do vídeo. Se inscreve e ative o sininho para receber as notificações dos próximos. Eu fui!